Do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, você é louco, cara. Eu não tô acreditando, pessoal. Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, o que é que esteja aqui? Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Cara do céu, você é louco, pessoal. Eu senti passando aqui do meu lado, cara. Vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, que lugar é esse, velho? Minha nossa, mano. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Opa, opa, opa. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. O que é que esteja aqui? O que é que esteja aqui? Você pode se comunicar comigo? Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, minha nossa, mano. Cara do céu, louco, velho. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara do céu, você é louco, velho. Ai. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Ah,
Cara do céu, cê... Ai, minha nossa! Cara, olha aquilo, pessoal! Cara do céu, cê é louco, mano! Cara do céu, cê é louco, velho! Olha isso, pessoal! Vocês têm noção disso, mano? Você é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara, olha aquilo, pessoal. Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, seu, cara, eu vi um negócio ali, pessoal. Cara, eu vi um negócio ali, cara, eu juro que eu vi um negócio ali, ó. Cara, é sério, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção do que... Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, vocês têm noção do que eu vi aqui, pessoal? Cara, vocês têm noção do que eu vi aqui, pessoal? Cara do céu, cê é louco, eu peço licença aqui, certo? Cara, olha como é que tá isso aqui, pessoal. Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal, não tem mais nem telhado aqui, cara. Caiu tudo, pessoal. Cara, impressionante aqui o local. Vocês não têm noção. Olha como é que tá isso aqui, pessoal. Não dá pra passar aqui, ó. Não tem como, certo? Eu vou estar dando a volta por ali, ó. Tá? Pra dando... Cara, impressionante o que eu vi aqui. É impressionante o que eu vi aqui, pessoal. Cara, olha, não tem como passar aqui mesmo, certo? Cara, cê é louco, mano. Cara do céu. Ai, minha nossa! Cara, cê é louco, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, velho? Ai, minha nossa! Ai, cara, olha isso, pessoal! Cara, cê é louco, mano! Ai, minha nossa, velho! Cara do céu, cê é louco! Ai, minha nossa! Cara, vocês têm noção disso, velho? Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, pessoal! Dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, como é que eu tô arrepiado, pessoal. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Pessoal, vou estar usando o K2 aqui. Eu tô pegando ele aqui agora. Aí, ó. Eu vou estar usando o K2 aqui, certo? Vou estar ligando, ó. Certo? Olha isso, ó. Acabei de ligar, certo? Tô ligando aqui o K2 pra vocês verem, certo? Cara do céu, cê é louco. Eu peço que é que esteja aqui. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, tem energia aqui, pessoal. Cara, isso me deixa arrepiado, cara. Vocês não têm noção, mano. Que é que esteja aqui? Você pode aparecer pra mim? Eu tô pedindo, você pode... Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, eu fico arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso, como é que eu fico arrepiado, ó. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Você pode se aproximar aqui pra mim? Opa, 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 opa. Cara, que sentimento é esse, pessoal?
Cara, que sentimento. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção, cara? Vocês têm noção, cara? Dá uma olhada nessa janela, velho. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa. Cara, olha isso, velho. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, velho. Ai, minha nossa, cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada no K2, cara. Olha o K2, mano, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, velho. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, esse negócio se arrastando, cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco, velho. Story.